O que é que você vais fazer nos domingos de tarde? Pois eu quero engatar a você para sair comigo. Passear por aí no Espalhota e no Cidade. Dizer as coisas doces a você e dar um beijinho. Eu não tenho os roupas para passar nos domingos de tarde. Pois nos domingos é os dias de folga para quem é os mainato. Quando eu vejo os mamana passando, que coisa tão chunguila. Que chatice passar os domingos sem meu Josefina. Mas você, sozinha no Espalhota, sei que vais entender. Sem o gelaf é muito mais que difícil um gajo viver. Faça favor, minha amor, não chateia uma pessoa e diz o verdade. O que é que você vais fazer nos domingos de tarde? Josefina, diz lá, filha, o que você vai fazer nos domingos de tarde? A gente podia fazer pouco a pouco marmelada. A ti não te custava nada e a mim sabia tão bem. Diz lá, Josefina. Faça favor, minha amor, não chateia uma pessoa e diz o verdade. O que é que você vai fazer? Deixa lá, Josefina, o que você vai fazer nos domingos de tarde?